Ei! Maravilha!
feia. Yeah!
Atreus aqui. E agora? Talvez seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Aonde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de Jotunheim e esculpir no portal do Pico. Isso libera a viagem ao reino dos gigantes. Você não sabe? Infelizmente não, mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo, submersas no lago, até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. O que deixou vocês abismados aí? Vão logo! E aí? Estão falando que mataram aquele imbecil do Magni. Vocês não sabem nada sobre isso, né? Isso seria uma coisa boa ou ruim? Vai ser ruim quando o pai dele descobrir. Mas é um Aesir a menos fazendo merda por aí.
Aliás, o próximo ajuste é por conta da casa. Sério? Não. Nossa. Mágica.
atrás de você! Cuidado! Maravilha! Yeah!
Maravilha!
Tá, eu vi alguma coisa mesmo. Eu também vi. A Freya disse que a torre do reino de Jotunheim tinha sumido do lago. E se não sumiu totalmente? Isso é estranho mesmo. E alguma coisa lá embaixo. Yeah.
tá bem feia.
maravilha! Bicho.